Não quero que me avistem aqui. Tutto. Ci tempo mia vita, amici. Ci tempo di guarda. Cagonesti. Cagisto. Vabbè, apaga gli eme dove. Adi conesti. Molto obrigado, amici. Isso non sarà esquisito.
acredito que roubaram o vaso. Podiam ter levado outras coisas. Você disse que alguém roubou algo? Alguém roubou algo? Olhe em sua volta. Bandidos levaram quase tudo. E o pior de tudo, roubaram o vaso da família. Depois de tantas gerações, ele se foi. Eu tenho comigo algo que me foi dado pela minha mater. Eu entendo o valor da herança de família. É estranho como objetos inanimados podem manifestar sentimentos em nós, não? O quanto esse vaso vale para você? Eu pagaria uma quantia considerável de dracmas por ele. Bastante considerável. Você seria capaz de encontrar meu vaso? Você fala disso? Meu vaso? Você o achou? Mestre, algo me preocupa. Que preocupação seria? Como podemos saber se essa Mistius não é comparsa dessa gente que levou o vaso embora? É uma boa pergunta. Me permita falar com ele em particular. Mais um exemplo de como você vai fazer falta quando for embora. Mistius, eu sei que você deve ter pego o vaso dos bandidos. Mas não é essa a questão. Quero pedir um favor a você. Há quem ache que favores são de graça. Grátis não é comigo. Não tenho muito, mas você pode ficar com tudo se fizer isso por mim. De que tipo de favor está falando? Meu mestre recentemente disse que vai me libertar depois do próximo solstício de verão. Mas eu não quero ir. Quero que diga a ele que eu contei aos bandidos sobre o vaso. Depois, para obter perdão, vou oferecer os meus serviços. Então, quem levou meu vaso? Foi levado por bandidos escondidos na mina de cobre ao norte daqui. Bom, você trouxe de volta? Houve alguma justiça. Aqui está a recompensa prometida. Sabe, seu escravo é bem leal. Você já concedeu a liberdade a ele, mas acho que você devia ficar com ele. Talvez seja até o que ele queira. Verdade? Você quer ficar? Sim, eu quero. Então por que você não disse nada? Não cabe a um escravo questionar suas ordens. Não é verdade, Mistius? É melhor você respeitar o desejo do seu mestre. Talvez ele veja você em algo que você mesmo não enxerga. É verdade? Você acha que estou pronto para isso? Sim. Enquanto seu corpo e mente estão sadios, você deve ir. Comece uma vida só sua. Obrigado, mestre. Eu vou. Obrigado por recuperar o vaso da família.